Hoje o Dica Senac traz para você dicas de maquiagens para o carnaval. E a gente trouxe a Caroline Alves. A Carol, ela é instrutora aqui do Senac, é maquiadora profissional e principalmente ex-aluna do Senac. Seja bem-vinda, Carol. Obrigada, Ana. Satisfação de estar aqui, passando um pouquinho do meu conhecimento pro pessoal de casa. Carol, quando a gente fala de carnaval, o que é essencial? Gente, brilho. Brilho, gloss, glitter, tudo que envolve esse mundo de brilho. A base que eu vou usar é a prova de água para ajudar... segurar bem essa maquiagem, ela curtir a folia à vontade. Você pode usar uma base com filtro também, porque você vai pegar muito sol. Gente, em seguida você vem com o seu pó de preferência, tá? Eu gosto muito de pó à prova d'água. Vem com movimento de batidinha e depois espalha. Finaliza o pó em todo o rosto. Em seguida você vem com o pó bronze para fazer a luz e sombra do rosto, com movimentos circulares. No olho da Carol, eu vou aplicar uma sombra dourada. Aqui é o momento de você brincar com as cores. Você pode usar tanto o colorido, como pode também abusar um pouco do brilho. Em seguida, você vai pegar um pincelzinho redondo e vai aplicar um pouquinho de marrom. Pessoal, vou contar o meu segredo para colar glitter. Olha, você vai pegar uma cola de cílios postiços, certo? De preferência, uma cola incolor. E você vai aplicar ela em toda a sua pálpebra. E em seguida, vem com o glitter dourado. Na boca da Carol, eu vou aplicar um tom nude. Esse é um batom líquido, mas ele fica bem sequinho na boca. A mesma coisa do olho, você vai pegar a cola. Só que aqui com mais cuidado, né? Porque você tem que contornar a boca. E você vai passar o glitter em seguida. Gente, a maquiagem da Carol ficou pronta, ela tá linda, né, Carol? Até o nosso próximo Dica Senac. Tchau!